Olá, muito boa noite a todos e todas. Aqui Felipe Mascarenhas. Uma grande alegria poder estar aqui mais uma vez, compartilhando, refletindo, junto com os amigos do Serg e com todos e todas que nos acompanham. Deixar um abraço aqui para quem está deixando algum comentário, para Maria Zélia que já deixou, para Edna. Quem quiser também mandar aqui. De qual cidade nos acompanha, sempre é bacana a gente poder ver de quais pontos estamos nos conectando em torno da mensagem do nosso amigo e mestre Jesus. Para iniciar nossa reflexão de hoje, tenho aqui uma mensagem do livro Paz, da psicografia de Francisco Cândido Xavier, pelo espírito Emmanuel. Escolhemos a mensagem Tomadas de força. Diz assim o benfeitor espiritual. Partindo da certeza de que toda a atitude é suscetível de ser imitada, compreendamos que o contágio da violência, em muitos casos, pode ser evitado se não lhe de oferecermos determinados pontos de ligação. Os pontos a que nos referimos. São de caracteres diversos, tais quais sejam. Então vamos lá: esses pontos de ligação: gritos inúteis, brincadeiras de mau gosto, reclamações agressivas, ideias de ódio, intolerância em casa, descortesias na rua, gestos de vingança, Comentários infelizes, respostas deprimentes, perguntas sem necessidade, críticas, palavrões, ironias, azedume, cólera, impaciência. Observemos que a energia elétrica quase sempre se aplica através de tomadas e convençamos-nos. De que a força mental funciona também assim. Então, que nós possamos evitar essas tomadas, né? De nos sintonizarmos com essas, com esses pontos que Emmanuel elenca. Sempre é importante. Orai e vigiai. Então, meus amigos. Vamos à nossa prece para iniciarmos a nossa reflexão hoje. Falamos, prosseguimos aqui falando dos encontros com Jesus. Grandes encontros de figuras que nós relembramos das suas lições, as suas experiências desses encontros com Jesus. Vamos elevar o pensamento a Deus. E ao nosso mestre e amigo Jesus, agradecendo a oportunidade dessa noite de nos reunirmos em torno do Evangelho, em torno das lições que a doutrina espírita nos proporciona. Que em cada um dos nossos corações sintamos-nos renovados na fé, na esperança, na fortaleza de ânimo que as reflexões que vamos aqui compartilhar sirvam para cada um de nós, nas nossas necessidades específicas, naquilo que cada um de nós precisamos. Por isso, pedimos aos nossos mentores espirituais que estejam conosco, que nos amparem, onde estivermos em nossos lares, em deslocamento, onde cada um de nós se encontra sejamos envolvidos nessas vibrações e pedimos a Deus que ilumine, oriente e conduza nossa reflexão de hoje, rogando sempre que Jesus, nosso mestre, nos guie e conduza aos passos. Assim seja. Estou vendo aqui os amigos mandando Rio Preto, Minas Gerais, Valença, Rio de Janeiro. Que bacana, gente. Bom, meus amigos, vamos lá então. Temos hoje, para essa, essa jornada dos encontros com Jesus, escolhemos um dos encontros que tem sido muito narrado. Alguns, algumas dessas narrativas, desse grande encontro, nós encontramos, é claro, nos Evangelhos. Mas encontramos também na literatura mediúnica. Separamos aqui hoje, para a nossa reflexão, duas referências da literatura mediúnica sobre este encontro: no livro Boa Nova, do espírito Humberto de Campos, através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier, e também no livro Primícias do Reino, do espírito Amélia Rodrigues, na Psicografia de Divaldo Pereira Franco. As duas referências que servem de base à reflexão que buscaremos em torno desse grande encontro. Mas, além do campo da religiosidade, também encontramos referências belíssimas a esse encontro no campo da filosofia, da poesia, da espiritualidade. O grande e inesquecível poeta Calil Gibran, no livro Jesus, o Filho do Homem, narra de maneira belíssima aquilo que ele imagina ter sido, de maneira poética e bela, o primeiro encontro de Maria de Magdala com Jesus. Nós não abordaremos hoje esse poema belíssimo de Calil Gibran, fica a nossa recomendação de leitura no livro Jesus, o Filho do Homem, mas nos ateremos hoje às referências da literatura mediúnica. Por isso, eu gostaria de convidá-los para que nós possamos fazer aqui uma viagem em torno desse encontro ao sabor da emoção, buscando abrir as portas da nossa sensibilidade e aproximarmos-nos daqueles tempos recuados. Daquele tempo distante, da Galileia, em que nós ouvíamos falar da passagem do amigo e mestre de todas as horas. Que nós possamos, ao fazer essa viagem, identificar-nos, cada qual, com a experiência desta mulher, com a experiência vivenciada neste grande encontro porque fala também do nosso encontro com o Cristo, talvez em diferentes etapas da nossa jornada evolutiva. Mas fala também de traços da nossa personalidade, ou de determinadas épocas da nossa jornada evolutiva. Essa, por isso, esse encontro fala também de cada um de nós naquela noite. O céu de Cafarnaum estava profusamente estrelado. Era um céu daqueles de encantar-nos com as suas estrelas rutilantes. Brilhando, iluminando o céu, como a dizerem de esperanças novas, como a guiarem os passos daqueles que na noite caminham sem tirar os olhos da esperança do céu. A noite de Cafarnaum, naquele tempo recuado daquele dia, estava repleta de estrelas, de pé, ante uma velha porta estreita. De um pequeno casebre às margens do Mar da Galileia, encontramos uma mulher de singular beleza. Experimentando naturais ansiedades, dúvidas de quem se encontra no limiar de uma transformação profunda de vida. Aquela bela mulher sentia-se um tanto sobressaltada. Sentia ansiedades porque estava às portas de um novo tempo na sua vida, naquela noite, que reflete bem a noite de todos os nossos corações, que reflete os tempos em que nós, espíritos imortais em jornada evolutiva, atravessamos, mergulhados em densa escuridão. Naquela noite, um coração sedento encontraria o verdadeiro amor. Não os amores do mundo, não os amores fugazes que se apagam com o primeiro vento, que deixam mais sede do que saciam. Não. Ela estava prestes a encontrar o amor divino. O zênite da evolução das criaturas humanas. O amor que, no fim, todos nós buscamos. Qual de nós não estará em busca desse amor suave, sublime, elevado, espiritualizado? Naquele momento, Maria se recordava. De quando era menina e visitou Jerusalém, ouvindo o narrador de histórias ali na rua, que falava e contava de um tempo que não estava longe, de um tempo que viria, em que um rei, um rei que viria, montado em um cavalo branco, como todas as lendas, um rei que viria num cavalo branco salvar a humanidade. E aquela história encantou-a por completo. Tomou o seu espírito de menina nas ruas de Jerusalém, ouvindo falar daquele rei e apaixonou-se profundamente por ele, sem sequer conhecê-lo, sem saber quem era. Afinal, quem seria aquele rei? Apaixonou-se imensamente. E durante toda a sua infância, ela se sentiu tocada pelo Messias, o Messias que viria transformar o mundo. Aquela menina tão sonhadora desejava amar um homem nobre e gentil. Ela ansiava, tinha os anseios do seu coração, na sua humanidade, ansiava um amor romântico. Encontrar um companheiro com quem pudesse compartilhar a vida, com quem pudesse trocar carinhos, amorosidade. No entanto, os caminhos de nossas vidas às vezes desfazem os nossos sonhos. Às vezes, os nossos sonhos são cortados por caminhos que a vida toma. Por. Reencontros a partir dos nossos tropeços que nos conduzem para caminhos inesperados. No entanto, aquela menina, após ser jogada no abismo da prostituição, sentiu que o amor desaparecia por completo dos seus sentimentos. Ela deixara de amar, não mais nutria qualquer sentimento de amor. Maria prometeu a si mesma que nunca mais amaria ninguém. Nunca mais voltaria a nutrir amor, afeição por alguém. Uma vez que o homem que a levou para o bordel havia extirpado da sua alma o um encanto, a pureza, a ingenuidade e a doçura. Por essa razão, a sedutora mulher de Magdala nunca mais amou a nenhum daqueles com quem esteve no leito. Jamais amou nenhum deles. Procurou extrair deles o ouro, as pedras preciosas, com a finalidade de cumprir uma espécie de vingança. Estirpava, extraía deles o ouro, as joias, o dinheiro como uma espécie de vingança. Ela decidiu como relata Amélia Rodrigues, odiar todos os homens. Mas havia um porém. Aquele rei que ela ouvira falar na infância já estava no mundo e era homem. Jesus era um homem. Por isso, por isso, quando ouviu falar de Jesus, ela ficou se perguntando. Como ele a receberia? Diante daquela porta, ela se perguntava, repassando toda a vida, como ele a receberia? Como seria esse encontro? Por alguns minutos, Maria permaneceu ali na praia, sob as estrelas daquela noite, experimentando o conflito que a martirizava. Além desses dramas íntimos teve um medo de ser reconhecida por alguém. Como ela seria tratada? Como ela seria recebida? Ela era bastante conhecida. Ela era muito rica. Tinha morava em um grande palácio em Magdala. Por fim, após essas reflexões dolorosas, decidiu entrar o manto que lhe cobria a cabeça e o fulgor dos cabelos de ouro caiu-lhe sobre os ombros nus. Ela, caminhando lentamente com um visível receio, aquela porta tão estreita. A consciência pesada de remorso, o coração amargurado entre as tantas desilusões, ela então aproxima-se daquela velha porta de carvalho, empurra lentamente, ouve-se o ranger do ferro velho, aquela pequena porta, então, se entreabre e o luar, a luz da lua. Então, num filete, toma a sala da casinha de Simão Pedro e ilumina um homem que estava sentado sobre uma pedra. É tão bonito quando nós passeamos pela literatura mediúnica, observando o como os espíritos utilizam as palavras nos seus poemas, nas suas narrativas, utilizam as palavras com propósitos específicos. Não é à toa que Amélia Rodrigues fala que Jesus assentava-se sobre uma pedra na casinha de Simão Pedro, pois que Pedro era a rocha. A pedra sobre a qual ele edificaria a sua igreja, a sua comunidade de espíritos a seguir a sua mensagem, a sua lição. A luz da lua então entra pela sala e ilumina aquele homem de costas. Ele então movimenta o rosto de lado e ela percebe a silhueta daquele homem a cabeleira abundante apresentava a tonalidade do mel do metal sujo do ouro velho ao mesmo tempo os cabelos eram penteados de forma muito própria como os homens faziam a nazarena quando o viu de perfil Fascinou-se com a sua imagem e nada pôde dizer. Porque há momentos em que as palavras devem silenciar. Há momentos na vida em que as palavras não dizem, não têm lugar, apenas o sentimento, apenas a presença, a experiência, a presença de Jesus ali. Era como um cântaro. Que chegava a fim de saciar uma sede profunda que envolvia a alma daquela mulher. A profunda sede de amor. Que ela até aqui buscava saciar como quem bebe água do mar. Uma água que, quanto mais se bebe, mais sede ela provoca. Mas. Jesus tinha para oferecer uma água que sacia, um amor que nutre a sede, que repleta as criaturas. Era o mês de abril. Como nos relata Humberto de Campos, Maria de Magdala, ouvira as pregações do Evangelho do Reino não muito longe da vila principesca de Magdala, onde ela morava, onde ela exercia o seu ofício na companhia dos mais altos cargos romanos do Império Romano, entre os patrícios romanos, entre os governadores, entre os chefes, os centuriões. Ela era uma mulher muito rica, mas, ao ouvir falar daquele homem, se perguntava que novo amor era aquele apregoado aos pescadores singelos por lábios tão divinos. Percebamos como Humberto de Campos, agora, agora Humberto de Campos, vai utilizando as palavras também, falando expressões. Que tradicionalmente poderiam ser utilizada para o jogo de sedução, mas aqui ele fala de um outro tipo de envolvimento, de um outro tipo de encontro. É um encontro que se espiritualiza até os picos da espiritualidade. Até ali, diz ele. Ela caminhara entre as, sobre as rosas rubras do desejo, embriagando-se com o vinho de condenáveis alegrias. No entanto, o seu coração estava sedento, sequioso e em desalento. A secura a envolvia. Jovem e formosa, emancipara-se dos preconceitos da sua raça. Ela vencer os preconceitos que determinavam que a mulher tinha que ocupar determinados lugares na sociedade sem que pudesse romper com essas amarras sociais, machistas, patriarcais próprias do tempo de Jesus e muitas das quais ainda não conseguimos vencer até hoje. Perduram, permanecem, enraizadas em nossa sociedade. No entanto, ela emancipara-se, prosseguia. Mas. Apesar das suas lutas, apesar da sua vida, o seu espírito sentia uma profunda fome de amor. Os homens buscavam ela a fim de encontrarem o que vulgarmente denominavam amor. Ela supostamente oferecia amor. Mas oferecia, na verdade, algo fugaz. Agora, a sede que ela experimentava era de um amor profundo. O profeta Nazareno havia plantado em sua alma novos pensamentos depois que ela ouvira a palavra do Mestre. Experimentava agora um tédio mortal das festas, das flores rubras, dos desejos passageiros, das orgias. Experimentava agora um tédio de tudo isso e ansiava por uma profunda transformação. Entretanto, seu convite amoroso parecia ressoar nas fibras mais sensíveis de mulher. Jesus chamava. As criaturas humanas para uma vida nova. Então, após uma noite de profundas meditações, no seu barquinho, ela atravessa o lago de Genezaré, o mar da Galileia, até a porta da casinha de Simão Pedro. Aquela porta estreita que nós encontramos, na qual encontramos ela naquela noite estrelada. Ela propunha-se agora a amar como Jesus amava, sentir com os seus sentimentos sublimes, se necessário, saberia renunciar a tudo. Que é que lhe valiam as joias, as flores raras, os banquetes suntuosos se ao fim de tudo ainda ficava o um gosto amargo? Da sede profunda, do sentimento sublime do amor. É nesse momento inesquecível da alma dessa grande mulher, no momento desse grande encontro, em que nós a encontramos naquela porta. Ali se daria o primeiro encontro dela com Jesus que simboliza talvez um instante espiritual em que se dará também o nosso encontro com Cristo Quantos de nós temos caminhado na vida vivenciando experiências equivocadas tropeçando temos aqui vivenciado buscando algo mas, em verdade, apontando na direção equivocada, buscando amor, apontando na direção do desejo, buscando saciar a sede de espiritualidade, apontando na direção de experiências mundanas, fugazes, meramente transitórias, mas sempre chega o momento em que teremos esse grande encontro com o amigo e mestre de todas as horas. Nesse encontro, Maria de Magdala estaria despida não das vestes, não das suas roupas, mas dos desejos, das vaidades, dos seus enganos estaria agora de alma translúcida disposta a uma transformação. E nós? Quantas vezes teremos vendido vendido-nos em situações tão corriqueiras. Teremos nos colocado em situações tão equivocadas e dolorosas por outros por outros caminhos cada um de nós traz na alma chagas traz pontos que são os nossos pontos fracos aos quais nós deveremos olhar com atenção e carinho a fim de transformar Maria ali estava disposta a uma profunda transformação ela então adentra a casa e o diálogo inicia. Nós vemos nessa narrativa que Maria terá três grandes e especiais encontros com Jesus. Aqui nos deparamos com esse primeiro grande encontro, o ponto de conversão do seu caminho, o ponto de mudança profunda da sua trajetória. Mas ela terá também mais dois encontros com Jesus. Senhor, ouvi a vossa palavra consoladora e venho ao vosso encontro. Tendes a clarividência do céu e podeis adivinhar como eu tenho vivido. Senhor, tu sabes como a minha vida tem sido até aqui. Sou uma filha do pecado. Imaginem. Que lutas ela venceu para estar ali e abrir-se com Jesus? Todos me condenam, diz ela. Imaginem a exclusão social que essa mulher enfrentava. Além da sede profunda, além das dores, a exclusão social, as humilhações, os caminhos aos quais ela foi arrojada também. Entretanto, mestre, diz ela, observai como tenho sede do verdadeiro amor. Minha existência, como todos os prazeres, tem sido estéril e amargurada. Que vida sofrida! Que vida de sofrimento! Não há glamour nenhum nessa riqueza, nesse luxo. Há uma amargura, uma solidão profunda. Ainda considerando. Que ela experimentava profundo processo obsessivo, como nos relatam os evangelhos e a literatura mediúnica. Experimentava ela uma perseguição espiritual intensa. Narra-nos Humberto de Campos que, a essa altura, as primeiras lágrimas corriam dos seus olhos, enquanto Jesus a contemplava com bondade infinita. E ela diz. Ouvi o vosso amoroso convite ao Evangelho. Desejava ser das vossas ovelhas, mas será que Deus me aceitaria? Nós. Será que Deus me aceitaria? Quantos de nós talvez já tenhamos pensado assim? Talvez pensemos assim hoje. A minha vida tem sido tão equivocada. Tenho tropeçado tanto. Será que Deus me aceitaria? Eu desejo fazer algo de bom. Será que Deus me aceitaria? Então, Jesus fala com Maria, como se falasse com a humanidade inteira como se falasse aos nossos ouvidos, de cada um de nós Maria, levanta os olhos para o céu. É como se Jesus convidasse ela a olhar para as estrelas que estavam sobre sua cabeça antes dela entrar naquela porta. Maria, volta os teus olhos para o céu e alegra-te no caminho, porque escutaste a boa nova do Reino e Deus abençoa as tuas alegrias. Acaso. Poderias pensar que alguém no mundo estivesse condenado ao pecado, ao equívoco eterno? Alguém estaria no mundo, Maria, caminhando eternamente no equívoco? Onde então estaria o amor de nosso Pai? E aí Jesus faz uma pergunta que nos atravessa a alma, que nos enche. De poesia e esperança. Nunca viste a primavera dar flores sobre uma casa em ruínas? As ruínas, Maria, são as criaturas humanas, porém as flores são as esperanças em Deus. Sobre todas as falências e desventuras próprias do homem, as bênçãos paternais de Deus descem e chamam. Sentes hoje esse novo sol a iluminar-te o destino. Caminha agora sob a sua luz. Porque, Maria, o amor, o amor cobre a multidão dos pecados. Maria chorava profundamente, emocionada. Sentia que uma nova luz banhava o seu coração, envolvia agora os seus passos. Ela então diz: No entanto, Senhor, eu tenho amado tanto e tenho sede profunda de amor. Sim, sim, tua sede é real. O mundo viciou todas as fontes de redenção e é imprescindível compreenda que em seus caminhos, em suas sendas, a virtude tem de marchar por uma porta muito estreita, a porta estreita, mãe, como esta que passaste. Vejam como as circunstâncias da vida nos trazem também profundas lições. Maria, a porta estreita. A virtude no mundo foi transformada na porta larga da conveniência própria, diz ele. Há ah, os que amam, os que lhe, os que lhe pertencem. Há ah, os que amam, os que lhes pertencem, somente o círculo pessoal. Os que são sinceros somente com os seus amigos. Os que defendem seus familiares os que adoram os deuses do favor, mas Maria, aquele que verdadeiramente ama, conhece a renúncia suprema a todos os bens do mundo e vive feliz na sua senda de trabalhos para o difícil acesso às luzes de redenção ao. Oh. É muito diferente esse amor que eu proponho, Maria, o amor sincero não exige satisfações passageiras. Essas se extinguem com o mundo, com a primeira ilusão, o primeiro temporal, o primeiro vento que surge. Trabalha sempre, sem amargura e sem ambição, com as alegrias do sacrifício. Só o amor que renuncia sabe caminhar para a vida suprema. Então ela pergunta, mas só o amor pelo sacrifício poderá saciar a sede do coração? Somente o sacrifício contém o divino mistério da vida. Viver bem é saber imolar-se. Toda a luz, toda a luz humana vem do coração experiente e brando dos que foram sacrificados. Então ele diz: Jesus atrai no seu magnetismo atrai brandamente Maria a si ao seu encontro e diz: Maria, vai, serve, renuncia. E ela fala: Senhor, Daqui para frente, renunciarei a todos os prazeres transitórios do mundo para adquirir o amor celestial que me ensinaste. Acolherei como filhas as minhas irmãs no sofrimento. Agora eu sei as dores que essas outras mulheres passam, sei as dores que os meus companheiros e companheiras do caminho passam, e eu vou acolher a todos. Procurarei os infortunados para aliviar-lhes as feridas do coração. Estarei com os aleijados e os leprosos. E ele diz: Vai, Maria, sacrifica-te. Nada temas. É preciso crer e agir. Vai, e ela vai. A partir daquela noite, transformação intensa se opera na sua vida. Despoja-se de todos os seus bens, entrega as joias, desface da casa e passa a seguir os passos de Jesus, tentando ser também uma colaboradora. Passa a atender os sofredores, a cuidar dos, dos enfermos, dos aflitos. Mas vem a crucificação de Jesus. Ela permanece junto dele no Calvário. E ao terceiro dia, visitando o túmulo, levando bálsamos, flores, a fim de passar no, no corpo, ela não encontra, encontra a pedra movida, o túmulo vazio, e ao voltar-se, vê alguém que ela acredita ser. O jardineiro. Era o segundo encontro, o segundo grande encontro de Maria de Magdala com Jesus. Jardineiro, ajuda-me, eu desejo saber para onde levaram o corpo do meu Senhor. Ele então se volta e ela percebe: era ele, era o Mestre. Seria ela a mensageira da volta do Cristo, da vitória da vida sobre a morte. Ela que andara de coração morto durante grande parte da sua reencarnação e fora revivida, era agora uma mulher rediviva. Aliás, encontramos outra página do Espírito Amélia Rodrigues, belíssima. A Rede Viva de Magdala, belíssima página também da obra de, do Espírito Amélia Rodrigues. Seria ela a grande mensageira. Mas, ainda assim, os apóstolos do Cristo, na, apesar de todos os avanços, não dão conta de permanecer com a com a mulher transformada de Magdala e não a aceitam no colégio apostólico as convenções sociais o machismo que imperava na época não conseguiu os apóstolos não conseguem vencer os convencionalismos da época, e Maria fica sozinha, eles partem, e Maria fica sozinha a fim de encontrar Jesus no próximo. De fazer a sua jornada agora de encontro com o Mestre, ao encontro do Mestre, nas criaturas sofredoras. Nos corações em luto. Nos corações em aflições. E Maria passa a conviver com um grupo de leprosos. Como descreve Humberto de Campos e tantos outros narradores, utilizando aqui uma expressão utilizada também pelos espíritos, que é da época, própria da época. Mas ela então dedica toda a sua vida. Dali para frente, a falar do Evangelho, a falar das luzes. Como nos diz Humberto de Campos, dali em diante, todas as tardes, a mensageira do Evangelho reunia a turba dos seus novos amigos e lhe dizia o ensinamento de Jesus. Rostos repletos de úlceras, as chagas características daquela enfermidade terrível. Enchiam os corpos daqueles que conviviam com ela. Maria lhes explicava que Jesus havia exemplificado bem até a morte, ensinando que todos os seus discípulos deviam ter bom ânimo para vencer o mundo. Os agonizantes arrastavam-se até junto dela, e lhe beijavam a túnica singela. Muitos de nós temos um primeiro encontro com o Cristo através do exemplo daqueles que tomaram para si como filosofia de vida viver profundamente a mensagem do Evangelho. Então, para muitos desses enfermos, o primeiro encontro com Jesus se dava com Maria de Magdala vendo-lhe a experiência a vivência profunda da fé da dedicação da caridade a caridade que allan kardec tanto nos deixou como legado a ser seguido e vivido aquele aquele príncipe daquela lenda que ela ouviu daquela profecia que ela quando menina ouvira nas ruas de jerusalém que viria um cavalo branco salvar a humanidade, Maria agora compreendia que a salvação vinha dela mesma. Nesta história, ela salvava a si mesma através da caridade. Compreendia, dois mil anos atrás, o que Kardec diria no século XIX e permaneceria conosco: fora da caridade não há salvação. Não há regeneração dos nossos passos, eis o caminho, a caridade. Ela então desdobrava-se até que, num certo dia, percebeu que também ela estava com a pele um tanto rubra. Era o primeiro sinal da enfermidade. Ela adquirira também a lepra. E pouco a pouco aquele corpo belo daquela mulher formosa passou a envergar, a exibir as chagas postulentas. O corpo antes desejado agora definhava ante a enfermidade, mas a esperança lhe renovava profundamente o interior profundamente envolvida nas esperanças. Prosseguia no seu trabalho de caridade, de alento, de amor. Agora um amor que lhe saciava. Ela, então, quando a enfermidade alcançava o auge, quando ela sentia que as forças começavam a lhe faltar para o completo, decide ir à cidade de Éfeso, a fim de encontrar-se com uma outra Maria a mãe de Jesus. A fim de rever afetos queridos, companheiros cristãos, e ela então parte entre as despedidas saudosas, carinhosas daqueles enfermos a quem ela tanto cuidou. Ela parte numa penosa jornada até Éfeso. E entre grandes esforços, grandes sacrifícios, quando ela chega às portas de Éfeso, ela tomba e cai e é acolhida por alguns cristãos muito modestos muito humildes o acolhem e ela ainda por alguns dias permanece permanece entre a agonia rever corações queridos sacia um pouco da saudade de companheiros e companheiras do caminho até uma noite o seu peito arfava de forma mais intensa. A respiração parecia ir aos poucos sumindo. E naquela noite, o auge das profundas dores a alcançaram. Sua alma estava iluminada por brandas reminiscências. Ela como que se lembrava das margens do Mar da Galileia. Lembrava-se das aragens, lembrava-se daquele tempo em que fruíra da presença de Jesus. Até, até que o seu, o seu peito não mais arfava. Maria, no entanto, experimentava uma consoladora sensação de alívio. Sentia-se sob as árvores de Cafarnaum. Transformara-se o ambiente. Não sentia mais as dores das chagas do corpo. Sentia-se como se estivesse sob as árvores de Cafarnaum. Sentia as aragens, os perfumes do mar, as aves cantando, cantarolando, e algumas ondas do mar da Galileia vinham beijar-lhes os pés foi quando ela viu Jesus. Inesquecível ele se aproximava dela. Seu olhar tinha o reflexo do céu e o semblante trazia um júbilo indefinível. O semblante de Jesus com uma alegria. A alegria de encontrar um discípulo vitorioso. Ele então estende-lhe as mãos. E ela diz: ela ajoelha-se e diz: Senhor, Senhor. E Jesus recolhe Maria nos braços. Maria, já passaste a porta estreita. Amaste muito. Vem. Eu te espero aqui. Hoje, amigos e amigas, quando a transição se acentua, quando nós olhamos para o mundo e vemos a derrocada moral, a ascensão do discurso dos ódios, da violência, a prostituição dos valores morais, quando nós. Utilizamos a mensagem de Jesus de forma distorcida e deturpada quando nós vendemos-nos. É preciso decidir-se a voltar nossos olhos na direção do céu estrelado, a fim de empreendermos também, cada um de nós, a jornada ao encontro do Mestre, ao encontro de Jesus. Estamos nós, hoje, de pé, naquela noite estrelada, diante da porta da casinha de Simão Pedro. É qual se fora hoje, esses tempos difíceis e desafiadores, qual se fora uma grande noite. E os convidados a entrar por aquela porta hoje somos nós. Adentremos a porta estreita. Façamos a escolha da renúncia em prol do amor ao próximo, desse amor que sacia, desse amor que nos inspira e conduz, desse amor que cobre a multidão das nossas reencarnações passadas, em que tanto nos equivocamos. É hoje, a hora, o momento, o instante de caminharmos por essa porta ao encontro de Jesus. Vamos, vamos, vamos nós hoje na direção desse encontro. O Espiritismo é o Cristo que vem ao nosso encontro. Atendamos a esse chamado, porque Ele, o nosso mestre e amigo, nos aguarda de braços abertos para que nós possamos florescer vamos meus amigos minhas amigas obrigado pela atenção de todos vamos fazer a nossa prece de encerramento elevando nosso pensamento agradecendo a Deus a espiritualidade amiga que esteve conosco que permanece conosco que nesse instante visita os nossos lares, Promovendo uma renovação espiritual, uma transformação fluídica, depositando em cada cômodo da nossa casa, fluidos salutares, que essa prece em que nos conectamos com Deus seja também foco de irradiação de luzes ao nosso lar. Que a água que separamos e deixamos aqui conosco seja magnetizada pelos benfeitores espirituais. Que os nossos familiares, amigos, corações queridos e também os nossos desafetos, aqueles a quem ainda não aprendemos a amar, a nos relacionar, aqueles que não nos perdoam por situações sem fim. Que nesse instante essa vibração nos envolva a todos, nos sintamos fortalecidos. Te agradecemos, amigo e mestre Jesus, agradecemos aos benfeitores espirituais que dirigem o movimento espírita do Estado do Rio de Janeiro, que dirigem os trabalhos do SERJ, agradecendo a dedicação, o empenho e rogando que a nossa noite, os nossos dias que virão, sejam envoltos em muita paz. Em nome de Deus, do nosso mestre e amigo de sempre, de todas as horas, Jesus. Encerramos o nosso encontro da noite de hoje. Que assim seja. Meus amigos, um grande abraço a todos e até a próxima.